In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Nominus vobiscum. Et cum caros irmãos e irmãs, este cântico é um convite a pormos no centro da nossa vida, do nosso coração e da nossa mente o próprio Senhor, a estar aqui em atitude de adoração. Este também é o convite que Nossa Senhora, a Mãe de Deus e Nossa Mãe, também nos faz. O convite que aqui fez ao aparecer. O convite a termos Deus no centro da vida, a ter Deus no nosso mundo. Estão aqui irmãos e irmãs vindos de alguns países diferentes do nosso, vindos do Brasil, da Itália, do Chile, da Coreia do Sul e da Polónia. Pelo menos estes grupos estão aqui e a todos damos as boas-vindas. Damos também as boas-vindas a esta oração, àqueles que se unem connosco através da transmissão televisiva e que assim, mesmo nas suas casas, rezam connosco. Quem está ao redor de Maria está unido no seguimento do Senhor Jesus. Nestes dias em que rezamos pela unidade dos cristãos, pela unidade de todos os que acreditam em Jesus, reconhecemos que todos nós, que em Maria de Nazaré, encontramos aquela que para todos é modelo do ser discípulo, é modelo de seguir o Senhor com todo o coração e com toda a radicalidade. Vamos acender as nossas velas no sírio pascal aqui presente, este sírio que é para nós símbolo do Senhor ressuscitado. Ao acender neste sírio a nossa vela, proclamamos também a nossa fé no Senhor, dispostos a levar pelo mundo fora a luz que aqui acendemos, a luz da fé. Amen. Amen.
Fazemos a bênção das velas, da luz que levamos nestas velas. Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e, por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus, por Cristo nosso Senhor. Vamos meditar neste mistério, primeiro mistério do Rosário, vamos meditar na anunciação do anjo a Nossa Senhora. O anúncio que o anjo Gabriel faz à Virgem Maria, na plenitude dos tempos, é o mesmo que ela, Maria, vinda do céu, faz aos pequenos pastores aqui na cova da Iria. Um anúncio que se faz convite à entrega total de si mesmo a Deus. Uma entrega que é assente numa confiança profunda. Não tenhais medo, diz Nossa Senhora. Os pastorinhos, no início do século XX, fazem seu o sim da jovem filha de Israel. Faça-se em mim segundo a tua palavra. Movidos pelo mesmo desejo de fazer coincidir a própria vontade com a de Deus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. No segundo mistério, meditamos na visita de Maria à sua prima Isabela. Maria é a habitação de Deus, que traz no seu ventre o Verbo encarnado, e Lúcia, que em seu coração traz o mesmo Jesus sacramentado, escondido aos olhos do corpo, mas visível aos olhos da fé, a um coração sedento de Deus, ele é a fonte da alegria que ninguém nos poderá tirar. Aprendamos com a Virgem Maria e os pastorinhos o amor a Deus e à sua presença sacramentada, a fim de nos tornarmos fiéis depositários dos seus dons, veículos e transparência da sua presença para aqueles a quem ele nos enviar. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta tra le donne, benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta tra le donne, benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta tra le donne, benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta tra le donne, benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta tra le donne, benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, ora e nell'ora della nostra morte. Amen.
Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta tra le donne, benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta tra le donne, benedetto è il frutto del tuo grembo, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta tra le donne, benedetto è il frutto del tuo grembo, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta tra le donne, benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta tra le donne, benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Meditamos neste mistério no nascimento de Jesus. Aprendamos com a Virgem Maria, que tudo meditava em seu coração, um olhar de fé capaz de reconhecer e acolher o Deus conosco, que ama, escolhe e encarna a nossa natureza pobre e frágil, para aí manifestar toda a sua glória, reconciliando o mundo consigo e dando-nos a sua paz sem fim. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Meditamos no quarto mistério na apresentação de Jesus no templo. O templo é por excelência o lugar do sacrifício, do ato reparador, da oferta sagrada. Jesus, oferecendo-se, faz-se sacrifício, reparando toda a ofensa e todo o pecado. Ao aparecer aos pastorinhos, o anjo convida-os a participar na Páscoa de Jesus, oferecendo constantemente ao Altíssimo orações e sacrifícios, fazendo das suas vidas uma oblação a Deus em vista dos seus desígnios de misericórdia. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Tangue서도 이루어지소서. 오늘 저희에게 일용할 양식을 주시고 저희에게 잘못한 일을 저희가 용서하오니 저희 죄를 용서하시고 저희를 유혹에 빠지지 않게 하시고 악에서 구하소서. 아멘.
은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 성모 마리아님, 이제와 저희 죽을 때 저희 죄인을 위하여 빌어소서. 아멘. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Meditamos no quinto mistério, na perda e no encontro de Jesus no templo. A casa do Pai é lugar de encontro. No encontro com Deus, todo homem se encontra a si mesmo
e encontra na própria intimidade os outros. Francisco, tal como Jesus, é encontrado no templo, lembrando-nos que a nossa identidade mais profunda é a de filhos do Eterno Pai. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezu. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezu. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezu. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezu. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezu. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezu. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezu. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezu. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezu. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezu. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rezamos nestas três Ave Marias pela paz no mundo,
por todas as vítimas da violência e da injustiça. Rezamos também pelo Santo Padre, Papa Francisco, e de forma especial pelas Jornadas da Juventude que se vão realizar no Panamá. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I will now bless the religious objects. Facciamo adesso la benedizione degli oggetti religiosi. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. E terminamos entoando o hino Salve Regina. Salve Regina, Mater Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Amém. A todos desejamos uma boa noite, bendigamos ao Senhor. Buona notte a tutti, benediciamo il Signore. Dobranoc, Bogosławi Panu.